Brasil Shop 2008, oitavo Congresso Internacional do Varejo de Shopping. Marco, me fale um pouco sobre esse novo Brasil, desse consumo organizado. Olha, eu pessoalmente estou no mercado de shopping centers há mais de 20 anos. E durante esses 20 anos, nós passamos aí diversas crises, diversos planos econômicos, etc. Mas a verdade é que o crescimento do Brasil foi muito pequeno durante todo esse tempo. Nos últimos 5 anos, começou a haver um movimento de crescimento constante. E isso nos deu a oportunidade de realmente ter um crescimento de consumo em todas as classes, principalmente na classe C. E esse aumento de consumo, por sua vez, está gerando um grande crescimento dos equipamentos de varejo para atender a esse consumo. E isso é um círculo virtuoso. Então, pela primeira vez durante na minha experiência de mercado na área de shopping centers, nós estamos tendo anos seguidos de crescimento. E isso é muito bom para todos. Acho que é muito bom não só para nós, que estamos aí há muito tempo no mercado, mas também para toda uma nova geração de empreendedores que estão vindo aí, novos lojistas, que vão com certeza se aproveitar muito desse momento positivo na nossa economia. Você comentou sobre o consumidor final, que ele realmente está tendo mais lucro, está fazendo mais compras. Mas o próprio investidor hoje em dia, o empresário familiar, ele não abriu portas para negociação com uma sociedade? Isso aí não está ajudando também? Eu creio que sim, mas tudo é uma consequência do crescimento do consumo das pessoas, do consumo das famílias. A partir do momento em que existe consumo das famílias e que ele está crescendo, ou seja, que o nosso mercado interno está crescendo, a consequência disso é que existe maior necessidade de equipamentos de varejo. E esse pessoal que tinha feito a sua própria empresa e que durante muitos anos não pôde crescer por falta de crédito, falta de crescimento de mercado, hoje tem essa oportunidade. E eles têm na mão deles a decisão de crescer ou não, ao contrário do que nós tínhamos anteriormente, em que era muito difícil crescer. Ok, Marcos, muito obrigada. Obrigado a você.